Você sabia que o Campeonato Baiano de 1999 teve dois campeões? E é considerado o campeonato baiano mais polêmico da história. Existe uma frase antiga do escritor, técnico, jornalista e ex-político brasileiro João Saldanha que diz: Se Macumba funcionasse, o campeonato baiano terminava empatado. Com todo respeito ao falecido João Saldanha, que teve até um preconceito religioso nessa frase, a verdade é que funcionando ou não, o campeonato baiano sim já terminou empatado. O Baianão de 99 tinha 10 participantes e tinha um regulamento próprio de primeiro e segundo turno. E dizia o regulamento que o campeão do primeiro turno jogava contra o campeão do segundo turno em uma final de ida e volta para decidir quem era o campeão baiano daquele ano. Até aí tudo bem. O campeão do primeiro turno foi o Bahia vencendo o Vitória e o campeão do segundo turno foi o Vitória vencendo o Bahia, ou seja, a final Bavi. E o regulamento dizia que o Bahia podia escolher o estádio do jogo de ida e o Vitória o estádio do jogo de volta. O o venceu o primeiro jogo por 2 a 0, mas entrou com uma